quatro, saúde, irmão, é bom que esteja. Porque o sistema com seu coração serve de uma bandeja. Tentar entender o que eu quero dizer. Tem gamba é pra enquadrar, mas não tem médico pra atender. É tipo assim, se você passa mal, reze pra conseguir uma vaga no hospital. Uma parte de sofredor esperando um atendimento. Imagine quantos manos estão no leito sofrendo. É foda, vendo onde as pessoas só olham pra si. Tipo assim, não é comigo, não, tô nem aí. Se bote no lugar das crianças sofrendo. Se bote na dor da mãe, avô, filho morrendo. Se bote no lugar de quem tem um prato vazio. Se bote no lugar de quem dorme em meio ao frio. Então, cuzão, antes de me criticar, vê se primeiro você se volta no meu lugar. É fim de mundo já ou não, se abala não. Pegue seu armamento, guerreiro, e foco na missão. A missão dada, tá ligado que é missão cumprida. A fera não morreu, a fera foi ferida. Tem que ser malandro de atitude pra sobreviver. Fique esperto, Joe, próximo pode ser você. Tem que ser malandro de atitude pra sobreviver. Fique esperto, Joe, próximo pode ser você. GBS Produções. É isso aí, valeu, tamo junto. É nóis.